loja conceito em design de interiores, você já sabe, é a De Casa, aqui no Vale do Paraíba, essa loja maravilhosa, onde você vai deixar a tua sala de estar mais bonita, assim como essa. Poltronas, design, todo com um revestimento atualizado, reforçado. Você tem um sofá gigantesco, mesa de centro. Agora, quem vai nos vender este sofá de 3 metros e 30, que é um conforto absoluto, é o Serginho. Seja bem-vindo, Serginho. Vamos vender? Vamos sim. Olha, gente, imagina só na sua sala esse sofá retrátil, reclinável, com uma chaise fixa, nesse tecido de suede veludo, tá? Por apenas 10 parcelas de R$ 399, gente. Um sofá de 3,30 m, nesse acabamento que eu disse, você não encontra em qualquer lugar. Verdade, já fiz o teste, realmente vale a pena para a família toda. Agora, passeia pela loja, tem opções em poltronas, aparadores, espelhos, abajures. Ah, e a gente quer vender para você uma mesa para sua sala de jantar em laca branca com 6 lugares. Você não vai acreditar, o preço está excepcional, porque vocês estão dando descontos aí de 50%, é isso? Sim, nós temos produtos na loja com até 50% de desconto. Olha essa sala de jantar, com 6 lugares, em laca branca, gente, por apenas 10 parcelas de R$ 280. Você não encontra esse produto em lugar nenhum. É porque eles estão com troca de mostruário, então o negócio é bom aqui. Chegou, falou que viu na TV Shop, tem desconto, dá pra parcelar? Nossa, tem desconto, você consegue parcelar. E olha só, gente, essa peça você vai comprar peças novas, tá? Peças que vão ser entregues na caixa para você. Então venha até a loja e conhecer a De Casa Interiores. Vai abrir domingo agora? Domingo, das 9 às 15 horas, tá? Em Jacareí, na Avenida Avareí. Nosso telefone é 3351-3099. Porque aqui você é de casa.